Entretanto, sublinha-se que a conquista pela pintura de um espaço óptico puro, redefinido, aliás, definido pela cor, é muito mais do que a troca do realismo pela abstração, a consequência na pintura do surgimento da fotografia. É esse o espaço próprio da pintura moderna e que, nessa sua conquista inicial, ainda figurativa, se apresenta como espaço impressionista. Pintar um instante, captar e eternizar na tela a animação de um instante, da sua cena viva, natural ou humana, pintar a vida ótica de um instante, ou seja, jogos de cores, de luzes e de sombras. Isto é, pintar o que dele é irrestituível, não restituível, pelo instantâneo fotográfico. Pintar a própria sensação do instante, a visibilidade ambiente do visível, aquilo em que a objetividade estética da impressão impressionista é inacessível à objetividade mecânica, sem alma ou transcendência do dado visual da câmara escura. O surgimento da fotografia teve, sem dúvida, um efeito decisivo no devir da pintura, mas não é o efeito que se diz. Ela não veio usurpar à pintura a função de produção de imagens exatas da realidade, forçando-a a abdicar dessa função, a abdicar do realismo e a descobrir nas vias da abstração uma nova vocação propriamente modernista. Até porque a grande pintura nunca foi sem rigor, nunca imagem nessa acepção mimética, nunca simples retrato, registro, representação exata do real. Nela, e até mesmo nas suas expressões mais obviamente realistas, como o retratismo e o paisagismo, a referencialidade concreta dependeu sempre de uma autorreferencialidade já abstrata, a exorreferência a uma realidade exterior, de uma endorreferência estética primeira, ou seja, da criação de uma inovadora visibilidade visível e um mundo visível possível como ponto de vista sobre o nosso mundo real. Por outro lado, a relação entre as artes e entre estas e as técnicas nunca foi de usurpação ou substituição de funções, de rivalidade, mas antes uma relação positiva, criativa, de interseção, de inspiração recíproca, de suscitação, de parte a parte, de novas possibilidades. Nem a pintura esperou pela fotografia para começar a experimentar os caminhos da abstração, nem a fotografia, uma vez surgida, se fixou numa vocação realista. Já antes, a pintura tinha começado a desrealizar-se, a explorar vias desviantes não realistas, tal como a própria fotografia, sendo desatou a abstractizar-se, a exceder, na sua função e pretensão, o realismo estrito, a representação da realidade, até aí a exclusiva dos pintores realistas. Poderíamos falar aqui de dois paradigmas originais da fotografia. Paradigma Talbot contra paradigma da guerra. Susan Sontag viu muito bem esta questão. Escreve ela: o impacto da fotografia na pintura não foi assim tão evidente. De facto, quando a fotografia entrava em cena, a pintura já iniciava por si própria o seu longo afastamento da representação realista. Turner nasceu em 1775 e Fox Talbot em 1800. E o território que a fotografia veio ocupar com tão rápido e completo sucesso, talvez viesse, de qualquer modo, a ficar despovoado. Outro aspecto importante da relação entre a pintura e a fotografia, geralmente omitido, é o facto de as fronteiras do novo território conquistado pela fotografia terem imediatamente começado a expandir-se, já que alguns fotógrafos se recusaram a ficar confinados aos triunfos ultra-realistas com que os pintores não podiam competir. Fim de citação. Foi desde logo, como explica Sontag, o gênio de Talbot, o outro inventor contra a guerra da fotografia. Aliás, é um pouco o que se passará com a invenção do cinematógrafo. E também aí há a oposição paradigma Lumière e paradigma Méliès. Daguerre, como os Lumière com o cinema, nunca acreditou na possibilidade
de a fotografia ir além da mera representação realista, do registro do real dado à percepção natural, à percepção a olho nu, ao passo que Talbot depressa intuiu as possibilidades, aliás, as potencialidades da técnica fotográfica para isolar formas imperceptíveis para essa percepção e nunca antes registadas pela pintura. E não faltaram desde o início fotógrafos, nesse sentido talbotianos, que optaram por fotografias artísticas abstratas, o que, como afirma Sontag, é uma prova da influência que a pintura exerceu também sobre a fotografia. Seja como for, a abstração fotográfica é, por essência, incomparável à abstração pictórica, na medida em que a fotografia, ainda que abstrata, nunca pode transcender o visual em si, o que, de alguma forma, é o objetivo último da pintura modernista. A pintura foi, de facto, profundamente influenciada pelo aparecimento da fotografia, mas de uma dupla maneira diversa da habitualmente descrita. Por um lado, a pintura, tanto figurativa como abstrata, foi levada a redefinir o seu espaço óptico como o espaço daquilo que escapa aos poderes da fotografia, como o espaço visual do infotografável. É já o caso do impressionismo, como será depois o de Cézanne, pós-impressionista, e o de toda a modernidade que decorre da Revolução Cézanneana. A pintura de Picasso constitui um exemplo entre todos expressivos. A lição de Picasso, a resposta pictórica de Picasso à fotografia, na restituição do movimento, é a seguinte. O que restitui o movimento numa imagem imóvel não é o instantâneo patrificado de um movimento, como acontece nos instantâneos fotográficos e ainda nas imagens analíticas do cubismo. Antes é a copresença na imagem de posições discordantes, incompossíveis, dos corpos. É uma imagem que faça visível, ao mesmo tempo, momentos diferentes do movimento. Uma imagem em que os braços, as pernas, o tronco, a cabeça, são tomados, cada um deles, num instante diferente, que, portanto, figura o corpo numa atitude que ele não teve em nenhum momento e impõe, entre as suas partes, raccords fictícios. Só esses raccords impossíveis, segundo a lógica dos corpos, são capazes de nos dar a ver entre essas partes e atitudes incompatíveis, entre esses momentos diferentes de parte para parte, a transição e a duração, a continuidade do movimento. Pintura e fotografia são imagens imóveis. É sempre o espectador, somos sempre nós, o espectador da imagem, que faz na sua mente o movimento aí sugerido. Mas, enquanto a fotografia só pode restituir o movimento imobilizando-o, extraindo dele apenas um instante, um instantâneo, a pintura com Picasso restitui-no na sua dimensão temporal, na sua interioridade ao tempo, em suma, numa visibilidade não rivalizável pela fotografia. Por outro lado, e é o segundo aspecto da influência da fotografia sobre a pintura, a fotografia introduziu tecnicamente possibilidades perceptivas não naturais da realidade visível, inéditas percepções dessa realidade, por exemplo, percepções a uma escala de proximidade inacessível ao olho humano, micro-percepções ou sub-percepções, nesse sentido, inumanas, que inspiraram a pintura moderna. Podemos falar aqui de toda uma deslimitação fotográfica da nossa visão. E é essa também a assumida dívida de Klee, de Paul Klee, da pintura de Klee, da sua visibilização da parte do invisível, ocultamente apercebida, como ele diz, para com a fotografia. Voltando ao problema da cor, o impressionismo introduziu na pintura, como atrás disse, um novo tipo de imagem e, com ele, de percepção estética do real. Uma espécie de percepção líquida ou fluida, já não de formas nítidas, bem delimitadas, mas de formas imprecisas, diluídas, aerizadas. De formas, dir-se-ia, inacabadas, apenas esboçadas. A imagem de impressão, imagem figurativa e realista, manifestação até de um realismo em avanço sobre o realismo clássico, na representação das luzes e das cores da natureza ao ar livre, passa por essa evanescência das formas representadas, pela desestruturação
da realidade óptica como condição de captura da mobilidade do real e da instantaneidade do olhar, como condição de restituição da impressão. É essa dissolução formal que Monet levará às últimas consequências nos quadros da velhice, nos derradeiros nenúfares, nos quais o quadro já só é um espaço informal de manchas de cores, ou, como dizem muito bem Mestre Fumar, um puro campo de energia cromática. E esta é uma excelente descrição. Portanto, temos uma visibilidade fundamentalmente definida por energias cromáticas, por cores energias, por cores força. É isso, nada senão isso, o espaço óptico puro criado pelo impressionismo e o correlativo colorismo, o tratamento impressionista revolucionário da cor. A cor impressionista, a tonalização impressionista generalizada das cores, o colorismo, pois, é um acontecimento de importância comparável na história da pintura à da introdução da perspectiva no Renascimento. Como caracterizar este colorismo impressionista? Assim, em termos muito sumários, substituição das cores fortes, puras, distintas, por cores impuras, esbatidas, degradadas, matizadas, por cromatismos irisados, por cores intrinsecamente sombreadas, em intrínseca variação contínua, cores mutantes, como dizia Van Gogh, cores, diria, acinzentadas. Pintar cinzento, tal é a ambição do impressionismo. Escrevia Cézanne em carta a Camille Pissarro, um dos mestres impressionistas. Tem toda a razão em falar do cinzento. Só isso reina na natureza, mas é espantosamente difícil colhê-lo. Nada mais difícil que um efeito. E Cézanne, de outra maneira embora, passará por essa prova. É que pintar cinzento não é pintar o cinzento. Não é privilegiar o cinzento como cor isolada, mas outra coisa muito diferente. É acinzentar todas as cores. É pintar a cinzento cada cor. Obter um acinzentamento geral das cores e das suas combinações. Cézanne retomará esta extraordinária invenção impressionista, o espaço óptico puro, moderno e o seu colorismo, mas para criar por seu lado uma original abordagem da cor, a que chamará modulação, e assim abrir o espaço pictural a novas percepções mais consistentes do que as aéreas impressões, a um sensacionismo já em ruptura com o impressionismo. Chegamos então a Cézanne, para mim o pintor dos pintores, o mestre por excelência, como lhe chamou Paul Klee. Grandeza de Cézanne. Cézanne, como sabemos, nunca foi impressionista. Não teve uma fase impressionista, apesar de ter definido a sua pintura por referência ao impressionismo. Afirmava pretender fazer do impressionismo algo tão sólido e duradouro como a arte dos museus. Ou seja, tratar-se-ia de desenvolver as conquistas do impressionismo, as suas descobertas sobre as relações entre luzes e sombras ao ar livre, mas conciliando-as com o sentido de harmonia, de composição equilibrada da arte clássica. E, de certo modo, foi isso que Cézanne fez. Introduzir consistência no espaço óptico-colorístico aberto pelo impressionismo, dar solidez às impressões ópticas diante da natureza, fazer, nas palavras dele próprio, Poussin a partir do natural. Mas, de facto, a pintura cézanniana é muito mais do que uma síntese do classicismo e do impressionismo. Ela é já outra coisa, uma novidade absoluta, não reencadeável nem com o impressionismo, nem com o classicismo. É uma imensa revolução pictural.